aí e trilha do velhinho. Velhinho 1, velhinho 2, não sei se vai fazer o velhinho 3. Vamos que vamos. Você tá doido? E galera? Aí rapaziada, tornado de pista. Quer passar? Passa aí. Puta que pariu. Mais um videozão aí do canal, rapaziada. Hoje de trilha. E quero agradecer a todos vocês aí, rapaziada, pelos 2.600 inscritos. 2.100 inscritos, rapaziada. Muito obrigado por todos aí. E é nóis, vamos que vamos. Aos pouquinhos vai crescendo, não tem calor não. Eu faço isso aqui porque eu gosto, mano. Não é nem pelo não é nem por dinheiro, tá ligado? Porque eu gosto mesmo. Pode ver que eu gravo trilha, rolezinho no asfalto. É porque eu gosto mesmo, rapaz. Filha da puta, não vai descer aqui não. Caralho, eu vou ter que pegar essa vala mesmo. Fora que não tem lugar pra apoiar, tá ligado? Aí. Esqueci de outra coisa, desliguei a moto. Esqueci de outra coisa, desliguei a moto.
Vai não. Mata tá desligada, rapaziada. Só tá funcionando o botão chave de fenda no relé ali. Arrebentou o fio do mata. Agarrou aí, tornadão. Aí foi. Você tá doido? Vai que tá gravando. Vai, Rui! Vem, vem! Dois mil anos depois. Rapaziada, pneu de pista, hein? Tá acelerando legal.
Velhinho 2. Vamos que vamos. Foi a outra. Olha lá, o Gabi!